E aí, galera? Beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer um vídeo gameplay comentado aqui testando Dino Crisis. Jogando no PlayStation 5, essa é a versão, lógico, né, do PlayStation 1 digital que tá na aba do catálogo de clássicos. E hoje eu vou fazer um teste, fazer um gameplay aqui do início. Cara, muito tempo que eu joguei isso aqui, cara. Então, vamos ver como é que tá. Primeiro, deixa eu ver o que que dá pra gente mexer aqui, pra gente melhorar. Pré-definição, moderno. Tá, padrão. Deixa moderno. Vídeo. Tá, som panorâmico. Personalizar atribuições de botões, mudar região. Não, acho que é isso. Tá, isso aqui, mano. Capcom, né, cara? É tipo Resident Evil de dinossauro, né? Acho que é isso, né? Definição. Opções. Cara, isso é muito PlayStation 1, né, cara? Até o barulhinho, né? Você se teletransporta no tempo quando você joga isso aqui, cara. Bom demais. You have mail. The second report from military experiment facility. Agent name Tom. I have successfully infiltrated under the guise of a researcher as planned. I have encountered no information regarding top-secret development of new type weapons. But I have discovered there is an unexpected individual at this facility. The man is Dr. Kirk, the leading authority of our nation's energy research. Dr. Kirk was alleged to have died in an accident during the course of an experiment 3 years ago. The reports were premature, and it appears that he is currently working as the head of a non-weapon project at this facility. The experiment is in the late stages of development. Regarding the staged accidental death, it appears that this country is somehow involved, recommending that necessary actions be taken immediately. Refer to the data on Dr. Kirk. Dino Crisis. Jogo de 1999, cara. 25 anos que esse jogo foi lançado. Jogos da Capcom sempre tem que ter um helicóptero, né? Ele é criado pelo mesmo diretor de Resident Evil, mano. Shinji Mikami. Shinji Mikami. Os caras pulando de paraquedas na ilha, isso me faz lembrar de Crisis. Crisis. Sorry, I'm late. It's time. Let's move out. Let's move out. Pessoal que estiver assistindo, por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar, compartilhar. Isso é importantíssimo pro engajamento do canal. Existe uma opção chamada Hype. Clique no Hype para ajudar o engajamento do vídeo, ele vai ganhar mais engajamento no YouTube, na plataforma, tá?
Segundo jogo que eu tô fazendo vídeo hoje da Capcom, fiz um vídeo do Monster Hunter, a beta aberto. Já upei, né? Vou tentar soltar um vídeo por dia, galera. Não vou ficar soltando um monte de vídeo, não, porque não vale a pena. Solto um vídeo, deixo ele... O pessoal assistir, à noite faço live. Quando não der fazer live, eu solto um vídeo à noite. E por aí a gente vai indo. Vai levando. Okay, let's do this. I'll infiltrate the facility and occupy the control room on the first floor. I should have access to all the security systems from there. I'll contact you as soon as I've cleared the room. É isso aí. Já estamos jogando aqui. Dino Crisis. Some of your handiwork, right? The brass is still warm. These guards were shooting at something very recently. So who were they fighting? This wasn't much of a fight. I don't think these guards hit anything before getting sliced and diced. Whatever they were shooting at came in through there, ripped right through the steel fence. Whatever. Well, the hole is nice and clean. But I still say you could have done this. Very funny. Still need to figure out what happened here. Continue to sweep the area. Mano, eu pensei que o bagulho tava pertinho, mas tá do outro lado, velho. Como que entra no menu aqui? Pera aí. Pausa. Select. Não tem legenda, né, mano? Nossa. O bagulho era hard, filhão. Aqui você tinha que jogar mesmo, o bagulho tinha que quebrar a cabeça. Tá. Jogo escuro, né, cara? Não tem opção de... Deixa eu ver. Melhorar um pouco o brilho. Ah, tá. O triângulo. Não, o círculo é... É o inventário do jogo. Handgun. Mapa. Acho que eu vou ter que vir por aqui, né? Está checando. Engraçado, né? Esse item parece que tá aqui pertinho, mas tá do outro lado, mano. Vamos ver se dá pra entrar aqui. Mano, imagine um remake desse jogo, mano. Com essa mina aqui, velho. Essa ruiva. Linda. Nada importante. Opa.
Peguei a chave. Cara, legal assim, né, mano? O gráfico com a tela esticada. Deixa eu ver como é que fica do outro jeito. Para definições, não, vídeo. O certo é esse aqui, né, ó. Ó. Não dá pra usar essa chave aqui. Going with that security system. I don't know what's been going on here, but it looks like all the power in this facility's been cut. Same here. As long as that's the situation, there's not a lot I can do. Why don't you see if you can gain access to the backup generators on the ground level? I'm on it. What are you doing here? I caught the last part of your conversation. By the way, I found a key. Hand it over. Let's head outside. Não, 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 não. Pera aí. Ué, é, não tem jeito, vou ter que ir por ali, né? Que não dá pra ir.
that's disgusting. This guy's been eviscerated. Something tore his intestine straight out. Look at those tooth marks. It had to be some sort of animal. Okay, let's move on. Generator. Ah, lá, vamos lá. Bateria. Que é isso? Será que é um puzzle, mano? Esquerda, centro, direita. Ah, entendi. Vermelho, azul, verde. Ou não? Tá. Vermelho, azul, verde. Nossa, o jogo na captura parece ficar bem escuro, mano. Não tem o que fazer, mano. Não tem como deixar mais claro isso. Eita porra! Matei um dinossauro com uma pistola, velho. Pera aí.
Ah, pelo menos já começa com bastante. Pera aí. Não. Tá, deixa eu ver uma coisa. Não tem como recarregar, né, daqui. Necessário para usar agora. Eu nunca zerei isso aqui, velho. Um jogo com a câmera parecida que eu já zerei no PlayStation 1 foi o Parasite Evil, acho que é isso. Não lembro o nome certo se é. Deixa eu pesquisar aqui. Que é isso? É, Parasite Eve. Esse jogo eu joguei bastante, mano. Qual produtora que é? Ah, Square Enix. Caramba, esse jogo é da Square Enix, cara. Não sabia. Esse jogo era muito bom, mano. Muito bom. É uma viagem a história, né? Tá aí agora. Pra onde vamos? Não tem nenhum botãozinho pra abrir direto o mapa? Não tem a giradinha. Ó, que legal, peguei alguma coisa, mano. Tá vendo? O jogo não te mostrava o que era pra você pegar. Você tinha que ficar apertando e descobrindo, mano. Aqui, ah, podia ter ido direto ali, né? Good news. I got the control system back online. What's the situation over there? It's Gale. I lost him. So what's the bad news? Did you run into some guards? You're not gonna believe this. He was attacked by some kind of dinosaur. This isn't a joke, you idiot. We were just attacked by a big ass. Isso não é hora de piadas. For real, what's going on over there? Alright, head over to the control room and we'll sort out this whole situation. Save point. Fechado.
Cara, muito louco isso aqui, mano. Muito louco, velho. Dá até vontade de jogar, tá ligado? Oxi. A porta está trancada do outro lado. E aí? Eu acredito que eu possa. Sim. Tenho muita opção não, meu filho. Você acha que era fácil zerar um jogo desse naquela época, mano? Você tinha que quebrar a cabeça. As revistas de detonados, de dicas, bombavam, mano. Ação Games. Você é louco, velho. Hoje você pega o celular, ali você pesquisa rapidinho, você vê um. Como que passa. Tem um guia de pra você ver certinho, mano. Ah, tem uma entrada aqui, ó. Isso quando o jogo ele era em inglês. Eu zerei. A primeira vez que eu zerei Resident Evil, ele tava em japonês, a mídia preta, cara. Mídia original, velho. No PlayStation 1, mano. E eu não sei se eu desço aqui. Ah, é. Ô, mano, eu tô só fazendo um vídeo testando. Eu já tô meio que jogando como se estivesse zerando, tá ligado? Vamos descer aqui pra ver. Não sei se tem como descer. Yes. Sala de controle. Nossa, a caixa de munição parece caixa de munição de shotgun. Sala de controle, primeiro andar. Security system is a snap for me. Real So what exactly happened to Gale? You said that he was attacked by a dinosaur? Yeah. I couldn't believe it. I just hope he's still alive. Anyway, our first priority is to complete the mission. What we ought to do is just call in the chopper and get off this death trap. That's a great idea, but Cooper has the radio, and he's missing. Radio. Caramba, tô brincando aqui, já passou meia hora, velho. Meia hora de vídeo já. So I take it that means power still hasn't been restored to the area. Exactly. They must have that area wired to a different power system than the ground level. We can investigate that area. After we finished our sweep of the ground level. Okay, then I'll take care of the shutters that are blocking the way. You work your way in, grab the dock, and then rendezvous back here. Como faz falta uma legenda, né? Por que esse jogo não tem legenda, mano? Eu não lembro se o Resident Evil 1 original tinha legenda, cara. Ah, que legal, dá pra andar. Ah! Eu não lembro se isso aqui dava pra fazer no Resident, mano. Andar mirando assim. Isso aqui, se eu não me engano, foi uma novidade na época. Você aponta e dá pra você andar. E olha que legal, mano. A gameplay é a mesma, né? Só que aqui tem uma. Você pode jogar no analógico também. Pera aí, eu saí no mesmo lugar? Que isso? Deve ser pra salvar, né? Não.
plugs. Opa. Nada aconteceu. A luz vermelha significa que não tá funcionando, né? Não tá ativado. Isso aqui é da onde eu tava vindo? Deixa eu ver. Dino Crisis. O ID card. Cartão de identificação requerido para operar este elevador. Ô, meu querido, arruma um cartão pra mim aí, mano. Ah, não é aqui não. Manager. Que é isso aqui? Shotgun. Aí sim, cara. Gostei. Já equipa já a danada. Certo. Cara, não lembro se Resident Evil fazer. Acho que não, né? Tô meio na dúvida. Mano, que da hora esse jogo, hein, mano? Daorinha, cara. Nossa, mano, esses discos aqui me fazem lembrar do Modisk, né? Se eu não me engano, é do Resident Evil 3. Alguma coisa... Tá. Ah, deve ser ali, ó. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Esses efeitos sonoros é meio grotesco, mano. E o cartão que a gente tava precisando de identificação ser um... Tá, pode desbloquear um electronic. Certo. Um código. Não tá funcionando. Ok, let's see you. Vou sair daqui. Esse jogo me faz lembrar dos detonados antigos que eu fazia, mano. Opa, ativei o computador ali. E-mail. Pode, você quer, não é você quer. Você ler o e-mail. Vai ler o e-mail. Por favor, informe um novo para esse departamento sobre o DDK, sistema Digital Disk Key ou DDK. Sistema que se o nosso mais importante área com uma avançada. Aff, mano. Cara, na boa, mano. Essa personagem é mó gata, né, velho? Olha, mano. Os caras capricharam nessa personagem. Imagine um remake desse jogo com essa ruivinha. Ave Maria, cara. Mano, é uma ideia, mano. A Capcom tem muita coisa pra fazer, né, velho? Pera aí, tem um código aqui, mano. Meu e-mail. Você precisa indicar a porta. Porta A, porta B, mano? Como assim, velho? Não.
Cara, é muito louco, né, mano? Você poder jogar um jogo assim num console novo. Funcionando perfeitamente, porque isso aqui é emulação, né, cara? Pra você ver o tanto de jogo que, que a Sony pode trazer pro PlayStation 5, né, mano? Que beleza. Não tem munição. Os caras me deram a arma sem munição, velho. No way, man. Puta, que merda, mano. Levanta, mano. Cara, como é que muda de arma, velho? Aqui, ó. Não! Puta, mesma animação da... Ô, caramba! Ah, não usou o bagulho, mano? Esse inventário é muito ruim, cara. Assim, é questão de costume, né? Mas é... Comparado com o do Resident Evil, é meio estranho, esquisito, velho. Bom, é isso aí, galera. Isso aqui é Dino Crisis. Do PlayStation 1, jogando no PlayStation 5. Eu gostei bastante, mano. Bem legal. Dá pra gente... Olha que legal, isso aqui é o seguinte, galera, a gente aperta, a gente consegue voltar na emulação exatamente de onde a gente tava, ó. Por exemplo, eu morri aqui, ó. Retroceder. Olha lá, ó. Legal, né? Bom. Deixa eu ver uma coisa, configurações. Mudar região, atribuições. Tá. Carregar e salvar. Ah, tem como salvar manualmente também, mano. É como se fosse um... Qual é o nome? Esqueci o nome que fala esse tipo de save, mano. Ele simplesmente vai voltar ali na parte onde estava emulando. Bom, bem legal. Dino Crisis, jogo do PlayStation 1 rodando no PlayStation 5. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se o vídeo ficou um pouco escuro, é porque não tem opção aqui de a gente melhorar isso, infelizmente. Mas é isso aí, beleza? Galera, não esquece de clicar no like, comentar, compartilhar. Isso é muito importante pro engajamento do canal. Você que tá chegando novo aí, deixa o like. Clique no hype para esse vídeo ganhar engajamento, chegar mais pessoas, ajudar o canal a crescer. Sei que eu tenho focado mais em lives, né? Que é o que dá mais audiência hoje em dia. Mas os vídeos são importantes, cara. São sementinhas que a gente planta lá. E as pessoas acessam, chegam no canal, conhecem o meu trabalho, conhecem o meu conteúdo e começam a acompanhar. Então isso é muito importante pro canal também. Apesar de hoje não ser assim tão, né? Que nem antes, né? De fazer um vídeo desse aqui. Fala, nossa, o Dino Crisis rodando no PlayStation 5. Hoje a acessibilidade a isso é bem melhor. Então, mas também tem pessoas que não tem esse acesso, né? A gente tem que fazer esses vídeos para poder mostrar. E é um conteúdo aqui. Às vezes a pessoa chega, assiste, ah, legal, gostei, vou baixar. Ah, não gostei, não vou baixar. Serve para isso também, beleza? Então, galera, muito obrigado pela força, muito obrigado pelo apoio. E até o próximo vídeo. Falou!